distância ainda até curta. Vai Regito pra bola, direto. Pega Ícaro, o goleiro do Oswaldo Cruz. Bola vai pra cima agora com Rafael. Rafael ajeitou pra Regito. Boa tabela, Regito da entrada da área. Cabe o tiro, ele dominou. Trouxe pra trás, ajeitou agora pra chegada do Anne pela. Pelo Luizinho, tentou a caneta, deu assim em cima do Cabralzinho, recomeça tudo, dá pro Regito, Regito. Pro Cabralzinho, tá pela sua canhota, detonou, colocou pro Babi, estendeu, levou pra linha de fundo, vem Gabi, chega por baixo, corta Regito. De lado pra Rafael, recupera Russo, mas a bola fica com Regito no meio de campo pra equipe do América. Regito dominou, girou, abre bola pra Rafael, pelo setor de ponta esquerda, vai pra cima a equipe visitante. Rafael pra trás, agora pra Regito. Regito domina, leva o América pro campo de ataque, dá no Rafael. Tira de qualquer maneira, afasta, sobra de bola agora no Regito. Regito domina, bola para trás para Lucas. Lucas tira a bola, ajeita a bola. A defesa do América, que recupera agora com o Regito. Regito domina para a passagem do Rafael agora pela esquerda. Rafael vem para cima para a equipe do América, ele domina, encara a marcação do Russo, se manda a equipe do América, bola trabalhada com o Regito pelo meio. Regito domina, vem para cima o time visitante. Regito domina, para, prende bola, ajeita a bola. Rafael tira para a equipe do América, tira mal. A Taliba na habilidade, deu um balão nela, mas a bola fica tranquila para o camisa do número 5, Regito. Ficou bem ali o zagueiro central, Régito. Campo defesa da mão do Lucas, Lucas pro Regito. Regito quebra o ladinho, abre pelo sistema defensivo, vem pro Marquinhos, tá do outro lado, vira reto, aposta, atrasa tudo, começa pro Regito, quebra fio.